Vamos continuar brincando, né? Vamos lá. Aqui está o ferido, porque essa ambulância não chega nunca. Moça bonita, moça bem feita, moça formosa. Quero ver meu advogado! Já chegou o disco voador! Mas excelente de burra! Coperia! Que burro dá zero pra ele! Tô por causa do chapéu? Abre a torneira! O gato ou o Kiko? Não tem biscoito! Calma! Uma bandelã! Cadê? Seu Madruga, me vende o churro, por favor. Claro, Chavinho, foi pra isso que eu te dei o dinheiro, digo. Não! Vão matar o senhor!